A audição da abertura ou do fechamento das válvulas do coração é feita por meio de um aparelho denominado fonendoscópio que o médico coloca sobre o tórax. As válvulas cardíacas são 4, 2 situadas entre os átrios e os ventrículos e outras 2 entre os ventrículos e as artérias aorta e pulmonar. Vejamos as válvulas cardíacas numa viagem pelo interior do coração, a qual iniciamos no átrio direito. O sangue entra no átrio, na qual pode ser vista a válvula tricúspide, formada por 3 pequenos véus. Estes, ao se separarem, permitem a passagem do sangue para o ventrículo direito. Os véus são segurados por algumas cordas que lhe dão a aparência de um paraquedas. Do ventrículo direito se vê a válvula pulmonar, formada por 3 pequenas pregas que, ao se separarem, permitem a saída do sangue. Depois de ter viajado pelos pulmões, o sangue regressa para o átrio esquerdo do coração. Neste átrio, pode ser vista a válvula bicúspide ou mitral, que, à diferença da tricúspide, possui apenas 2 véus. Quando se abre, o sangue passa para o ventrículo esquerdo. A válvula também está presa por cordas, como se tratasse de um paraquedas. Quando todo o sangue já passou para o ventrículo, a válvula se fecha, impedindo o retrocesso para o átrio. No ventrículo pode ser vista a válvula aórtica. Quando esta se abre, permite a passagem do sangue através da artéria aorta, para que seja distribuído por todo o organismo. A audição dos sons das válvulas ocorre nos assim denominados focos de auscultação: bicúspide, tricúspide, pulmonar e aórtico. O primeiro ruído é causado pelo fechamento simultâneo das válvulas mitral e tricúspide e o segundo pelo das válvulas aórtica e pulmonar. A auscultação dos ruídos nos ajuda a interpretar o estado do coração.